reações que isso geraram, como por exemplo hoje, após o morro, as pessoas ainda continuaram a debater entre si. É a parte mais rica do morro, essas informações que... É a parte mais... Como posso dizer? É a parte que o público te dá mais informações para que você monte a cena, para que você conduza. Das três instalações, o morro com certeza é a mais rica em detalhes. A mais interativa e a mais de fácil acesso, porque as pessoas, como elas não se veem, como as pessoas... Elas só têm a voz como único contato, então elas se libertam, o que é mais incrível. Então elas dizem seus segredos, suas emoções, tudo que elas normalmente se detêm ao dizer. E isso é o que mais me encoraja a continuar. Deixa com certeza numa ideia plausível de liberdade. Parte da massa, essa curiosidade que ela te causa, essa expectativa, e quando se depara com o morro e tem todas essas figuras religiosas, como hoje me perguntaram mesmo, por que dessas deidades? Minha primária interpretação, ela vem dos nossos conhecimentos básicos de filosofia, que vem da própria... O próprio questionamento de quem somos nós, quem é maior que nós. A religião ela tem um papel muito importante no início da filosofia mundial. E as representações das deidades, né, dando essa abrangência de espaços contra preconceitos ou opiniões já formadas, e no auxílio também de opiniões a se formar. Não sigo nenhum tipo de religião especificamente, mas gosto do estudo das religiosidades como... como uma matéria para acalmar o ser mesmo, uma matéria para emanobrar. 28 e 29. Muito bacana. Sim, não, futebol, ele não é uma religião, ele tem... seus movimentos religiosos, sua religiosidade, né? Eventos que são repetidos, que são admirados, que são debatidos, não como religião, mas como ações religiosas. Em Belo Horizonte, dá-se para ver que é bem forte, por exemplo, com os dois times, o Cruzeiro e o Atlético. Influências que as pessoas sofrem acerca desses dois times são gigantescas, de parar ruas, de fechar eventos por causa disso, de reunir dezenas ou centenas de pessoas em ambientes comuns para adorar o futebol. Gigantesco esse movimento aqui em Belo Horizonte, muito veemente. Então muito ego brasileiro na questão de continuar com essa fama de ser um bom recepcionista, um bom anfitrião, de ter sempre beleza para mostrar. A culpa veio para aumentar, né, o alter ego das pessoas e a sua consciência de festa. O brasileiro já tem uma consciência de festa muito grande. Uma Copa ver se aumentar numerosamente. Como sujeira, existe muita coisa suja no país. Existem muitas ações políticas, culturais, sociais, éticas, que tem sujeira no meio, que tem uma intransigência muito grande. O brasileiro é muito intransigente, geralmente. Ele tende a discordar de tudo, mas sempre com o pensamento de estar certo, mesmo na ignorância. O trabalho da Jade, além de crítico, ele funciona também no ato de reflexão
acerca de opressão e oprimido. Como o Augusto Boal mesmo, ele trabalhou há tempo. Foi o foco mais palpável do treinamento com a Jade, foi essa nova concepção de nova concepção mais aflorada do da intransigência brasileira e também da ignorância disfarçada de beleza que os brasileiros carregam no sorriso ou as informações passadas também com o corpo assumido.